Mic Air. Aqui já, ó. Tá vendo? Já tá aqui na água funcionando. E detalhe, ó. Vamos testar ele aqui, ó. Nesse paraíso aqui, ó. Vamos lá. Mic Air, ó. Fazendo vídeo aí. Deixa eu tirar até o negócio da cara aqui. Aí. Vamos ver como é que fica aí, ó. Nesse vento. 40 por hora. Aí, ó. Era pra estar soprando o vento. Não tá no modo de ruído. Tá no normal ele. Aí, ó. Vamos ver como é que fica esse som aí, ó. Nesse lugar aqui, ó. Que é isso, ó. Aonde?